rápido, vai! Procura outro, bora, vai! Isso! Boa! Acelera, acelera, bora! Vai, bora, vai, vai! Toca! Toca, acelera! Natália! Valeu! Vambora, vai! Isso! Velocidade! Velocidade, vambora, vai! Vai! Isso, acelera! Acelera! Boa, isso, vai! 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 Isso, boa! Boa! Vai, vai! Tá acabado. Bola no trotão, eu só saio no comando. Depois vai no amarelo. Vem, encosta, gira, vem, consegue ver. Saiu! Aqui mesmo, né? Azul! Acelerou a manutenção do trabalho.